Bom, pessoal, nós somos a Anu Filmes. Nosso barato é misturar várias linguagens, captação de imagens com drone, time-lapse, helicóptero, solo, computação gráfica, efeitos visuais para inserir a 3D nas imagens captadas, motion graphics para dar esse toque final. E a gente vem trazendo muito isso para contar transformações urbanas, né, Mari? E aí a gente leu o edital do concurso e achou que tinha tudo a ver com o tipo de filmes que a gente faz aqui na Unloop. E adoramos as isométricas que estão lá no edital. E imaginamos que a gente podia então desenvolver uma ferramenta para representar toda a cidade de São Paulo em 3D e contar essa história do plano diretor de uma forma mais lúdica e mais divertida. Nosso desafio foi juntar todas essas técnicas, essas linguagens, para contar, inclusive, essa história de um ponto de vista mais humano, né? E mostrar o plano diretor como uma ferramenta que vai transformar, de fato, a cidade e melhorar a qualidade de vida de quem mora em São Paulo. Bom, é isso. Espero que vocês curtam aí, que vocês gostem. Unloop Filmes. São Paulo é imensa, em todos os sentidos. Abriga em sua generosidade o Brasil e o mundo inteiro. A grandiosidade de São Paulo vem dessas pessoas. Gente que acorda cedo e vai à luta todos os dias. Gente que faz de São Paulo uma cidade sem igual. Já somos 20 milhões de habitantes. Vivemos em uma das 10 maiores metrópoles do mundo. E agora vemos nossa cidade se deparar com seu maior desafio. Como fazer uma São Paulo mais humana, igualitária, acessível e eficiente? Como devolver para as pessoas a sua própria cidade? A cidade já está mudando. Em julho de 2014, São Paulo aprovou seu plano diretor estratégico, com ampla participação popular. Milhares de pessoas participaram da elaboração do plano através de fóruns, audiências públicas e votações na internet. O plano contempla 5 dimensões que se integram: dimensão social, ambiental, imobiliária, econômica e cultural. O principal objetivo é garantir o direito universal à moradia e à mobilidade urbana de qualidade. Isso significa buscar o equilíbrio entre edifícios, espaços livres e zonas verdes. O plano também prevê o incentivo às atividades econômicas geradoras de emprego e renda, e meios que estimulem a produção cultural e criativa, responsáveis pela identidade e memória da cidade. O plano pretende distribuir de maneira mais justa os ganhos da produção de São Paulo, redirecionar para a população os recursos arrecadados com o potencial construtivo da cidade. Por exemplo, cada terreno tem direito de construir até uma vez o tamanho de sua área. As construções que excederem esse limite vão gerar uma contrapartida social em forma de melhorias urbanas. Também serão criados instrumentos que estimulem o uso de propriedades ociosas ou abandonadas. A construção de uma cidade mais equilibrada passa pela questão da mobilidade urbana. Priorizar o transporte público é a saída para que as pessoas voltem a circular sem enfrentar os longos congestionamentos diários. Para isso, o plano prevê a ampliação dos corredores de ônibus e as linhas de trens e de metrô. Neste contexto, a bicicleta ganha papel de destaque. Ciclovias integradas com outros modais de transporte vão permitir ao ciclista um deslocamento rápido e seguro. Além de toda a mudança na mobilidade urbana, o plano vai orientar o desenvolvimento da cidade para perto dos eixos de transporte público. Isso diminuirá os grandes deslocamentos entre moradia, trabalho e lazer, resultando em mais tempo livre e mais qualidade de vida. Para priorizar o direito à moradia digna para quem mais precisa, o plano duplicou as chamadas ZEIs, para atender a população com renda familiar de até 3 salários mínimos. A cota de solidariedade destina 10% da área de todos os empreendimentos para a promoção de moradia social. Essas novas diretrizes permitirão o desenvolvimento de uma cidade mais democrática e plural. Com dinâmicas urbanas mais equilibradas, a cidade reduzirá as desigualdades entre as regiões, articulando e conectando os vários municípios da metrópole. A criação de parques tecnológicos e zonas de desenvolvimento econômico permitirá a geração de empregos mais próximos à moradia. As dimensões cultural e ambiental estão presentes em todo o plano e são o fio condutor para fazer de São Paulo uma cidade mais humana e sustentável. A criação e ampliação de espaços culturais, afetivos e simbólicos aproximam os habitantes da cidade, sua história e identidade. Parques, praças e equipamentos de convívio social têm papel fundamental na ordenação do município.
é preciso construir e promover estes espaços de convívio. É isso que o plano vai garantir. Os recursos para pôr em prática o plano diretor vêm do potencial construtivo da cidade e serão geridos pelo Fundurb, de forma democrática e transparente. Por meio da participação popular, os habitantes poderão decidir e monitorar a aplicação desses recursos. Todos os aspectos do plano têm uma única premissa: melhorar a qualidade de vida de seus habitantes. O novo Plano Diretor de São Paulo é a ferramenta criada por sua própria população para transformar e construir uma cidade mais humana, democrática e igualitária. Esse plano já está em curso e fará de São Paulo uma cidade ainda mais grandiosa, verdadeiramente grandiosa. Esse é o nosso plano.